Roda, roda. Você pode se transformar no Super Saiyajin conforme sua vontade ou tem alguma dificuldade para fazer isso? Olha, no começo era impossível, mas depois de ter treinado, eu posso controlar facilmente. Poderia me fazer a gentileza de se transformar num Super... Fiz o que me pediu.
Agradeço muito, senhor. Puxa, estou realmente surpreso. Você se parece comigo quando se transforma no Super Saiyajin. Agora, o que você vai fazer? Eu também vou me transformar. É verdade, a gente se parece. Agora, se me permite... Hã? Mas por que você não fugiu do meu ataque? Porque não senti más intenções. Eu sabia que você iria parar. Excepcional. Igualzinho ao que me contaram. Não, ainda é mais do que isso. Angel Town. Aqui é lá. Angel Town. 今を感じるな。